Grava o caminho, isso, grava a ponte. Você andando na ponte. É, filho. Tá. Você andando, não. Aham. Tá gravando isso? Vai gravando, pode ir. Uhum. Um monte de pedra no chão. Você tá gravando as coisas aí, você tá vendo? Tô. Igualzinho o outro. É larga. Andava aqui, ó. Boa tarde. Vai subir mais? Hã? Vai subir mais? Acho que sim. Vamos descer. Vamos água. Pô, tem uns que moram em Peru lá que os caras falam. Vai falar da onça lá que apareceu. Nossa, amor, ela pegou um cara. Falaram que foi colocar na televisão? Quando da onça no Peru, as onças lá. Não, senhor, que tem lá, que tá rondando por lá. Ela pegou Os caras o falando isso aí, braço. né? Chegou? Qual que é a falando isso aí lá na base lá? Ela vai voltar, pra saber. Rio. Morador, mas com certeza ele estava tentando bater nela ou atirar nela. Cortou a cabeça do cara assim. Pegar só pra dar uma gravaram ela. Gravaram ela. Quê? Ixi, não tem água por aqui. Tá aqui não. Se tivesse só lá no pico, lá em cima lá mesmo. De novo. Vamos subir lá. Casinha de alguma coisa ali, olha os quiosques. Aqui não tem, aqui é só os quiosques, amor. Olha lá os quiosques. O que é os quiosques? Peitinho. Antigamente eram as casas de palha só. Olha, 3 mensagens. Nossa. Olha isso. Saladinho por
máquina puxada lá. Ave Maria. É. Ui! Eu não sei não, filho. Caralho. Você cobra aí. Diz que não tem cobra. Calma, olha ela lá. Grande, irmão. Vocês estão tentando pegar ela. Como que pega? Logo que Ah, tira amor, daí, né? Não, mas você Não, leva, né? não, eles não vão pegar. É morador que Ah, é vai morador. pegar. Ah, é maldade, tá? Não quer matar bichinho. Não é só uma coisa, né? Ah, amor, mas eu tenho só pra fazer os negócios e tal, mas... Aí que tá. Olha lá, tem uma barraquinha ali, ó. Vamos aí, tá lá. Olha o que tem ali. Quê? Olha o que tem ali, ó. Quê? Bebedouro? Ou barrinha de comida? Não, vem aqui, irmão. O meu tá. O meu não, dá o meu aqui. Ô, meu, pelo amor de Deus. Onde de terra aqui? Ó, amor, Né? ó. Calma aí, amor. Nossa, tamanho. Tá com fome, tadinho. Monte de planta aqui, né? Ó, tá vendo, tá vendo. Isso, Deixa eu ver isso aí, né? pra ela ter feito isso daqui, foi só um suco, um papo. Se ela pega ele de verdade. Rapaz. Quer algodão doce? Quero. Quer? Nós vamos ter a Se ela vinha. pega ele de verdade. Já era um peninho. Monte de planta, folha também, né? Oi, mano. Monte de planta, folha também, né? Árvores cortadas. Vamos ficar no banquinho ali, ó. Tá. Aquele ali em cima lá. Tá, mas... Eu gosto disso. Vai, faz de banco. Tá, mãe. Amassa ele. Pra ficar assim, ó. Olha. Amassa ele assim, ó. Aí ele fica... Nossa, algodão doce parece uma nuvem. Né, pai? É verdade, né? Morei, tem uma paradinha aqui. Não chegamos em casa, não. Vem aí? Esse banco? É. Eita. Olha aqui esse cachorro solto. Eita, nós, cachorros. Que gostoso você. Verdade. Né? É. Você gosta, né, dessas coisinhas? Não, tá levantando banco aqui. É assim mesmo. Você gostou daqui? Uhum. Ó. Uhum. Você gostou mais daqui ou do outro? Daqui. Ali, pô. Tem que trazer, né? Pelo amor de Deus. Deixa eu sair no quintal da gente.